Eu sou o professor Romeu Cardoso Rocha Filho, atuo no programa de pós-graduação em Química na área de Eletroquímica, no laboratório específico de pesquisas em Eletroquímica, mais conhecido como LAP, onde nós nos dedicamos a diversas áreas, entre elas a Eletroquímica Ambiental, investigar o efeito de diferentes materiais de eletrodo na eletrodegradação de poluentes. Também trabalhamos com biomateriais, a parte de corrosão de biomateriais e de filmes que promovam a osteointegração, entre outras áreas. Mais detalhes sobre as diferentes áreas do nosso laboratório vocês podem ver na homepage do laboratório.